Salve, salve galera, beleza? Vou trazer um vídeo aqui, ó, de pack open. Tô com 119 mil ali, mas eu vou abrir os 100 mil aqui. Vamos fazer quatro packs aqui pra ver quem que a gente pega. E se a gente consegue pegar um bola preta aí, que o time ainda tá fraco, né? Como a gente tá no começo do MyClub. Vamos ver a lista de alvos ali. Se viesse aí, ó, um Griezmann, Sterling, ó, Christian Eriksen, Bale, ó, Bale também seria bem-vindo, hein, cara. Até o Lacazette ali, tá filé. Muito jogador bom ali. Vamos tentar. Vamos torrar aqui. 100 mil aqui. 100 mil GP. Vamos lá. Deixa eu ver nesse aqui mesmo. É aqui. Bora lá então. Vamos ver, hein. Vamos ver se vem bola preta, hein. Devia vir o Griezmann, né, velho? Se viesse o Griezmann, aí era top. Um atacantão top. Bola ouro. Que é o Wilson? Quem é esse louco aí? Começamos com bola ouro na cabeça, hein? Não deu muita sorte. Mais 100 mil, vamos lá. Mais 25, quer dizer. Mais 25 mil. Será que vem uma bola preta agora? Ixi, agora que não vem bola preta mesmo. Bola ouro de novo. Vem pelo menos um bola ouro da hora, velho. Quem que é esse cara aí? Opa, Gnabry. Esse daí vai servir pra jogar na ponta, hein? Ponta direita, esse aí é zica. Na demo eu joguei muito com ele. Esse é bom, bola ouro, top. Ó, ainda veio. Eita, ainda veio o Bellerin junto, cara. Que beleza, hein? Ó, o Bellerin. Gnabry, velocidade boa. Agora jogador rápido, ó. Bellerin 93 de velocidade. Ainda veio esse maluquinho aqui ainda, mó bonzinho. Esse pack aí valeu. Não veio bola preta, mas veio top. Vamos pro próximo aí. Mais 25 mil aqui. Vem um bola preta top aí. Pelo menos um top de linha pra compensar esses 100 mil aí. Porque não tá fácil juntar GP não, hein. Será que agora é bola preta? Bola ouro de novo, mano. Goleirinho, quem que é esse goleirinho aí? Adam? Puta, já tem goleiro melhor que ele, já. Vamos ver se vem algum bola ouro junto com ele, top. Nossa, atacantão aqui. Só nego velho, ó. 37 anos. Ave Maria. Vamos pro último aqui e deixar 17 mil pra renovar os jogadores ali, que a gente tá feio de GP, hein. Vamos lá, último pack aqui. E seja o que Deus quiser. Podia vir um bola preta top aí pra fechar com chave de ouro, né? Mas eu tô contente só com o Gnabry e o Bellerin na fase que nós está aí. Esses dois aí já chega pra ser titular. Opa, bola preta, né? Do Barça, quem que é? Zagueiro, velho. Puta, um titi, velho. Já tem dois zagueiros. Já tem dois zagueiros lá, Thiago Silva e Sully. Mas tá bom, né? Pelo menos veio uma bola preta. Manda andar, esse goleirinho aqui é bom, hein? Mas é isso aí então, galera. Deixa um likezão pra nós aí. Quando tiver a gente mais GPzinho aí, a gente abre mais pack aí pra vocês aí, beleza? Tamo junto então. Falou, tchau, tchau. Fui!